No início ele falou uma frase que mudou toda a minha história mental. Ele disse: "Você não é pobre, você está apenas sem dinheiro." Essa frase fez assim, produziu uma nova mentalidade, uma transformação mental. Essa é a palavra que nós usamos chamado metanoia, quando os neurônios vão além da sua cabeça. Porque a pobreza, o problema da pobreza não é a ausência de recursos. O problema da pobreza é a ausência de esperança, de atitude. Você pode fazer muitas coisas ao mesmo tempo, Gabi. Desde que você faça cada coisa como se a sua vida dependesse daquilo ali. Ou seja, cada vez que você estiver fazendo alguma coisa, faça com muita ênfase, faça com muita entrega. E aí sim começa a surgir o que se chama de tempo de qualidade. Então, Ai, que como legal. é que os participantes aplicavam aquela lei na vida prática? Como é que aquilo interagia? O que que eles tinham feito de diferente? Porque o ser humano, ele é composto por emoções, complexo modelo mental, onde vem o instinto e o racional, onde o racional não consegue criar uma crítica para o instinto suficiente para filtrar, e a emoção, se não for equilibrada, ela pode desarticular uma vida.